Convoco o senhor secretário vereador Marcelo Garcia para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Rafael Pascucci, vereador Júnior da Farmácia, vereador Marcelo Garcia, vereador Tomás Henrique, vereador Juvenil Silvério, vereador Dr. José Cláudio, vereador Lino Bispo, vereador Roberto Chagas, vereador Milton Vieira Filho, vereador Fernando Petiti, vereador Dr. Elton, vereador Robertinho da Padaria, vereador Renato Santiago, vereador Roberto do Eleven, vereadora Juliana Fraga, vereador Zé Luiz, vereadora Dulce Rita, vereadora Amélia Naomi. Havendo número legal e sobre a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberta a 48ª sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos presentes que, no tema regimentais, a votação das proposituras será de forma simbólica. Esperemos a sessão por alguns instantes para a organização da pauta. Reaberta a presente sessão, com a palavra o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, gostaria de fazer os seguintes pedidos: votação em bloco e ainda a inclusão de documentos, indicações 4933 até 4936, moções 231 a 245, requerimentos 1041, 1042 e 1043. E também, presidente, solicitar o destaque nos requerimentos 1032, 1035 e 1036. Em votação, o pedido verbal do vereador Juvenil Silvério. Vereadores favoráveis, permaneça como estão. Os contrários, se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Passaremos agora, então, ao... Vamos passar? Fica fogo. Passaremos, então, ao processo de votação das atas e das proposituras constantes do expediente. Em votação, as atas das sessões ordinárias realizadas nos dias 6 de julho de 2021, 46ª sessão ordinária, 8 de julho de 2021, 47ª sessão ordinária. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Segue. Segue. Em votação, os requerimentos que sofreram destaque pelo vereador Juvenil Silvério. Vereadores favoráveis ao documento, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. 3 votos favoráveis ao requerimento, senhor presidente. Portanto, está rejeitado os documentos. Em votação, os requerimentos e as moções constantes da pauta da sessão de hoje. Retificando, então, só a votação novamente, com 3 votos favoráveis, os documentos são rejeitados. Em votação, os requerimentos e as moções constantes da pauta da sessão de hoje, 3 de agosto de 2021, bem como os documentos inseridos nesta data. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Então, agora, nós vamos passaremos para o horário do Pinga Fogo, né? O primeiro
Vereador inscrito, o vereador Juvenil Silvério, com tempo de 5 minutos. Senhor presidente, senhores e senhoras vereadores, hoje um momento especial, né? Nós voltamos às atividades aqui em nossa Casa de Leis. E eu queria só fazer uma contextualização dessas 2 semanas. Nós tivemos alguns importantes avanços, importantes melhorias, por conta até do aniversário de São José dos Campos, algumas situações muito boas passam a nos ver aconteceram, né? E nós tivemos, no último dia 28 de julho, a visita aqui em São José dos Campos do nosso secretário Itamar Borges, de abastecimento do Estado de São Paulo, onde ele colocou para todos nós, numa grande reunião, com 20 prefeitos da nossa região, a questão do chamado CEP Rural, ou seja, levar as propriedades rurais de todo o Estado de São Paulo, num convênio com a Google, para que esses pudessem ter na porteira de suas fazendas, os seus sítios e chácaras, o seu CEP rural. Isso, com certeza, facilitará muito a questão da segurança, da entrega de correspondências, melhorando a vida do produtor rural, uma vez que dia 28 também foi o dia do agricultor, né? Tivemos ainda, na última sexta-feira, numa reunião com o secretário Manara e também com diversos prefeitos aqui da nossa região, o consórcio do licenciamento ambiental, um protocolo de intenções que foi firmado entre essas cidades. E nesse protocolo de intenções, as cidades, elas poderão fazer o seu licenciamento, os empreendimentos que chegam na cidade. Ou seja, vai dar muito mais agilidade ao empreendedor. O município vai conseguir, então, que esse recurso, quando o empreendedor paga a taxa, fique no município, e vai ser muito mais rápido o processo de licenciamento, uma vez que a CETESB, ela cuida do licenciamento de todo o Estado de São Paulo. E é claro que a prioridade da CETESB são os projetos governamentais. Então, atrasa muito a vida dos empreendedores em São José dos Campos, como tem uma potência de receber novos empreendimentos, com certeza vai ser beneficiada muito com isso, além de outras cidades também que fazem parte desse grande consórcio que foi assinado o protocolo na última sexta-feira. E hoje de manhã eu estive representando o meu presidente, Robertinho da Padaria, aliás, o diretor Clésio do INPE te mandou um abraço, agradeceu pelo seu gesto, presidente. Eu estive representando a Câmara nos 60 anos de atividades do INPE, aqui em São José dos Campos. Na verdade, foi um evento muito bacana, onde foi premiado os funcionários de 10, 15, 20, 30, até 50 anos lá da instituição. Eu fui, então, representando a casa nesse momento importante, 60 anos de INPE, onde foi feito um relato das atividades do início até hoje, o que o INPE presta para os nossos cidadãos. Então, queria só contextualizar isso, dizer que, com o término da pandemia, eu vejo que, a partir do dia 20 de agosto, com toda a população adulta já vacinada, entraremos, então, numa outra população que é de 12 a 18 anos. E com o modelo de gestão que o prefeito Felício e esta gestão empreendeu em nosso município, a retomada no crescimento, a melhoria para a população vai ser muito rápida e muito melhor. Eu tenho muita convicção disso, e isso é graças a uma gestão de acompanhamento da crise da pandemia e agora a retomada do crescimento em benefício do nosso povo. Então, eu tenho certeza que São José dos Campos e cidades do entorno aqui da nossa região, que também copiam o mesmo modelo, sem dúvida, sairão na frente nessa retomada do crescimento e do desenvolvimento do Estado de São Paulo. Um abraço, fique com Deus.
Amélia, vai com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Depois já Dulce. Senhor presidente, para pedir um minuto de silêncio para o Marco Aurélio Antônio Raupe, o nosso Raupe, que foi ministro da Ciência e Tecnologia, foi diretor do Parque Tecnológico aqui de São José, aliás, é um mentor que implementou, também foi vice-presidente, foi diretor do INPE e também foi ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação no governo Dilma Rousseff, substituindo Aloysio Mercadante. Ele nos deixou dia 17 de março, então quero aqui pedir um minuto de... Desculpa, não, eu coloquei a data errada. Quero aqui pedir um minuto de silêncio ao Raupe, que foi essa pessoa tão importante, que vai fazer muita falta para esse país, que tão precisa de investimento nessa área de tecnologia. Com a palavra, o vereador Márcio Garcia. Desculpa, Marcelo Garcia. Está saindo? Som. Saiu. Senhor presidente, gostaria aqui de solicitar um minuto de silêncio, uma homenagem a um primo meu que faleceu na semana passada, vítima do Covid, Eliezer Xavier do Nascimento, ainda um rapaz muito jovem, deixando ali filhos, uma pessoa muito simpática, por onde passava, contagiava todos com sua simplicidade e humildade, homem capato e de paz, vai deixar muitas lembranças e saudade aos seus amigos. E quero aqui mandar um abraço e pedir que o Espírito Santo esteja consolando toda a família do Eliezer, que neste momento se encontra com o Senhor. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Senhor presidente, eu também queria deixar aqui minhas condolências, não só para a família do Dr. Marco Antônio Raupe, mas para a família dos cientistas, para a família do INPE, enfim, para a família do Brasil. Eu queria ler a nota aqui, que foi feita da biografia dele pelos próprios amigos do Parque Tecnológico. Com muita tristeza, recebemos a notícia do falecimento no dia 24 de julho de Marco Antônio Raupe, aos 83 anos, por insuficiência respiratória aguda decorrente de um tumor cerebral. Raupe nasceu no dia 9 de julho de 1938, em Cachoeira do Sul, a cerca de 200 quilômetros de Porto Alegre. Saiu da cidade para cursar o ensino médio, onde também fez a faculdade de Física. Fez mestrado em Matemática na Universidade de Brasília e doutorado na mesma área na Universidade de Chicago. Foi livre docente pela Universidade de São Paulo, onde atuou como professor associado do Instituto de Matemática e Estatística. Perde a ciência e a inovação. Ser humano ímpar, Marco Antônio Raupe é um ícone em nosso país. Responsável por atos arrojados, deixa um legado de desenvolvimento tecnológico e o respeito de todas as pessoas que, assim como ele, tinham a dedicação em aprender sempre. Raupe conseguia entender as dificuldades e necessidades de startups e multinacionais. Agia sempre em busca de levar a tecnologia como um diferencial e fez do Parque Tecnológico o maior e mais respeitado parque do Brasil. Essas são as palavras do Marcelo Nunes, diretor-geral do Parque Tecnológico. Raupe foi ministro do Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação de janeiro de 2012 a março de 2014. Ao longo da carreira, foi diretor do Instituto do INPE e do Laboratório Nacional da Computação Científica e presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência e da Agência Espacial Brasileira. No Parque Tecnológico, em São José dos Campos, participou da sua criação e implantação de 2006 a 2008 e foi seu primeiro diretor-geral, 2009 e 2011, cargo que voltou a ocupar de outubro de 2014 a junho de 2021. Enquanto ministro, no tempo que esteve à frente do parque, articulou a criação de mais de 1.300 novas vagas de ensino superior
ensino superior de escolas públicas em São José, cidade onde viveu por 36 anos. Também como ministro, criou a Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, Embrapil, em 2013. Como diretor-geral do Instituto Nacional do INPE, de 1985 a 1989, criou o Centro de Previsão do Tempo e Estudos Climáticos, o CPTEC. Também foi responsável pelo Acordo de Cooperação entre Brasil e China em 88, para o desenvolvimento de satélites Cibers 1 e Cibers 2, pioneiro entre parcerias espaciais somente de países do Hemisfério Sul. Por esse feito, recebeu no mesmo ano o título de Comendador da Ordem do Rio Branco, concedido pelo Ministério das Relações Exteriores. Marco Antônio Raup foi membro titular da Academia Internacional de Aeronáutica e tinha os títulos de Comendador do Rio Branco, Grão-Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico e Oficial da Ordem de Mérito das Forças Armadas. Bom, esse daqui é o homem que nós perdemos, o que lutou pela ciência, pela tecnologia, pela abertura de novas vagas nas universidades, nas escolas públicas. E o que nós vemos hoje é que, infelizmente, uma das suas bandeiras na vida, que ele sempre levou, que foi o INPE, nós estamos vivendo, vendo a sucata que está virando o INPE, com 60% de corte da sua verba. E, em vez de um senhor desse NARP, que foi ministro de Ciência e Tecnologia, que sempre lutou pelo aspecto científico do país, pelo desenvolvimento científico, sendo substituído por um vendedor de travesseiro. Com a palavra, o vereador Renato Santiago. Boa noite, presidente Robertinho, a todos os colegas vereadores, a todos aqueles que nos assistem pela TV Câmara. É um prazer estar aqui novamente, depois desse recesso, podendo discutir as melhorias para a nossa cidade, e é muito bom estar de volta, né? Mas, infelizmente, também, nesse período, recebemos notícias ruins, né? O falecimento do nosso amigo taxista José Firmino Santos, nascido em 15/8/1960, falecido agora no dia 20 de julho, enquanto estávamos em recesso, natural de Garanhuns, residente em São José desde 1978, como já disse, taxista, vascaíno roxo, marido da Catarina Aparecida dos Santos, casado há mais de 40 anos, os filhos Dario Firmino, Arquimedes Firmino, Demeto Firmino e o netinho Pedro Firmino. Então, fica os nossos sentimentos a todos os familiares. Está a foto dele aí na tela, sempre com a camisa do Vasco. Né, ficam os nossos sentimentos a todos os familiares, a todos os amigos, por essa grande perda que tivemos aí no último dia 20. E que Deus abençoe todos os familiares, que receba o nosso amigo José lá ao lado do pai. Deus abençoe, Robertinho, obrigado. Ótimo, volta aos trabalhos para todos. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Boa tarde, senhor presidente, vereadores e vereadoras, aos funcionários da casa, ao público que nos assiste através da TV Câmara. Senhor presidente, também veio aqui fazer uma homenagem a um grande amigo nosso, senhor José Walter Ribeiro. José Walter, ele nasceu em 19/2/1958, faleceu dia 31/7, agora 2021. Tinha 63 anos, nasceu em Itajubá, Minas Gerais, pai de dois filhos, o Marcelo, de 35 anos, e o Luiz Felipe, de 43 anos, casado há 37 anos com a Clarice Teodoro Ribeiro. Apaixonado pela neta Janice de Moura Teodoro Ribeiro, tem um bisneto, com um bisneto a caminho ainda. Morador lá do Bosque dos Eucaliptos, há 36 anos, deixou boas memórias por onde passou. Como ser humano, soube honrar a imagem e semelhança de Deus que era. Foi voluntário da obra social Coração de Maria por quase 20 anos.
Trabalhava na cozinha preparando a refeição das crianças e sempre que era convidado a colaborar em algum evento, respondia sempre com prontidão. Na paróquia Coração de Jesus, por muitos anos era o responsável por uma das barracas de pastel. Preparava massa, os recheios com muito cuidado. Era o primeiro a chegar e o último a sair. Por várias, diversas vezes, em todos os eventos que tinha, eu sempre passava lá nos eventos para comer o pastel junto ao seu José Walter. Como vicentino, integrante da Sociedade de São Vicente de Paulo, exerceu com excelência sua missão por mais de 20 anos, além da visita à casa dos irmãos carentes e das reuniões semanais. Por muitos anos foi Walter que cuidou da dispensa, estando sobre sua responsabilidade o recebimento das doações, as compras necessárias para completar a cesta básica, a montagem e o controle de saída delas para quem precisava. Como vicentino, colaborava também nos eventos tanto de formação como para arrecadar fundos para a SSVP, onde preparava deliciosos café, almoços e lanches e o seu famoso pastel. Era um homem de poucas palavras, mas de muita ação. Tio Walter, como era carinhosamente chamado por alguns vicentinos, nos deixou o seu legado, de sempre ser e estar para o outro naquilo que o outro precisar. Então, senhor presidente, peço aqui um minuto de silêncio em homenagem ao senhor José Walter, uma pessoa do bem, uma pessoa que sempre ajudou a tudo e a todos. Um amigo pessoal, sempre passava na frente da casa dos meus pais, também no Jardim Portugal, sempre dava um alô para a gente, sempre foi um amigo, um apoiador, e que vai nos deixar muita saudade. Então, que Deus conforte o coração dos seus familiares, dos amigos e nossos sentimentos aqui nessa casa. Com a palavra, a vereadora Amélia Naomi. Presidente, para pedir um minuto de silêncio para Tiago Augusto da Cunha, filho do Alemão, trabalhador da Sodimac, que faleceu no dia de hoje com Covid, 35 anos, e o sepultamento será no cemitério 8 São Dimas, amanhã às 11 horas. Quero deixar aqui as nossas condolências, a nossa solidariedade ao Alemão, que foi um companheiro, que é um companheiro de luta, trabalhou na GM dos 33, foi regional da Leste, infelizmente teve uma grande perda no dia de hoje do seu filho. Então aqui as nossas homenagens dessa casa a esse jovem trabalhador que se foi vítima do Covid. Com a palavra, o vereador Marcelo Garcia. Senhor presidente, venho aqui para me solidarizar e prestar total apoio ao pastor Jorge Linhares, que representa o Colégio Batista Getsemane, que foi intimado a depor no Ministério Público de Minas Gerais, ao dizer que menino nasce menino e menina nasce menina. Defender a família agora é crime? Estamos vivendo tempos difíceis de inversão de valores e ataques contra a família, que é a base da sociedade. Nosso respeito a todas as pessoas, independentemente das suas crenças e ideologias, mas não vamos aceitar perseguições contra aquilo que cremos e acreditamos. O nosso, então, total apoio ao pastor Jorge Linhares. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Walter Hayashi. Senhor presidente, primeiramente gostaria de saudar a todos os vereadores que retornam do recesso para mais 6 meses de batalha, de trabalho na nossa casa. Senhor presidente, pedindo aqui um minuto de silêncio em homenagem ao senhor Oswaldo Noboro Inoue. Ele tinha, muitos de vocês, talvez, não conhecesse pelo nome, mas pela atividade dele. Ele tinha um trailer, trabalhava num trailer de pastel, né? As feiras
da Vila Ema às sextas-feiras, já não serão mais as mesmas feiras. Também, no sábado, ele ficava no Jardim Paulista. No domingo, ali em Santana. Então, Oswaldo Inoue, esse batalhador guerreiro, lutou fortemente contra a Covid, mas, infelizmente, Deus o levou. Deixa aqui um legado de grandes amizades, de grande participação, uma pessoa muito querida, não só na colônia japonesa, mas também pelos seus amigos, pelas pessoas que todo dia de feira ia lá comprar seu pastelzinho, saborear aquele pastel maravilhoso que o Oswaldo e a equipe dele... A equipe ainda faz, fica lá o pessoal, o irmão dele, a esposa, mas deixa esse legado de bondade que ele transmitia a todas as pessoas. O cliente dele, o freguês dele, né, era a pessoa mais importante e, por isso, ele se deu bem, graças a Deus, no comércio de vendas de pastéis. Então, imagina, uma pessoa que acorda todo dia, aí, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, para às 6 horas estar na feira trabalhando e pega uma Covid e depois a Covid o leva para outro mundo. Mas tenho certeza que está lá junto com os seus familiares também, né? Junto com Deus. Então, fica aqui a nossa homenagem ao Oswaldo, esse grande amigo, e também, né, uma palavra de conforto e solidariedade para toda a família dele. Que Deus conforte a todos. Com a palavra, o vereador Rafael Pascucci. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria também de solicitar um minuto de silêncio pelo passamento da senhora Marileide Correia Silva, de 66 anos. Ela é mãe de 3 filhos, deixa também o neto, o Igor Henrique, e a gente gostaria de deixar aí para os filhos Márcio Júnior, para o Igor Henrique, os nossos sentimentos, que Deus conforte corações. Obrigado, senhor presidente. Próximo orador escrito, então, é o vereador José Cláudio, com um tempo de 5 minutos. Boa noite, presidente. Muito obrigado. Colegas vereadores, é um prazer estar com vocês aqui para essa próxima metade do ano, para continuar o nosso trabalho por São José dos Campos. Bom, são 2 assuntos rápidos. O coração nosso não pode parar, né? A saúde não pode parar. Esse mandato meu, ele é pautado em grande parte para trabalhar pela saúde e também trabalhar pela cidade, por aqueles que me elegeram. Próximo. Nosso gabinete está trabalhando bastante, está em movimento, está todo mundo lá a pleno vapor, meus assessores, graças a Deus, funcionando bem. Próximo. Bom, esse daí é uma demanda da Rua Itororó, que nós tivemos lá, também o vereador Fabão esteve lá no local, e teve um pedido meu, pedido do Fabão, até antes de mim. Nós fizemos um pedido para resolver esse problema do empoçamento de água que tinha lá na Rua Itororó, uma drenagem ineficiente, com frequentes empoçamentos, em frente a um prédio, a 2 prédios, condomínios residenciais, o próximo. E fomos atendidos, né, Fabão? Está aí o resultado final, a adequação do sistema de drenagem das águas pluviais. Acho que tem mais uma, próximo. Aí, mostrando agora um videozinho, mostrando que o problema foi resolvido, né? Então, a prefeitura resolveu o problema dos moradores. Recebi várias mensagens agradecendo o nosso trabalho e eu entendo isso daí como fruto do trabalho meu e do Fabão, tá? E é isso daí, voltar isso. Bom, gente, antes eu queria dar uma lidinha de entrar nesse projeto de lei com o nosso nobre, ilustre presidente atrás.
Associação Médica Brasileira nos mandou uma carta colocando o seguinte: como todos sabemos, vivemos em um momento de pandemia e que essa pandemia reduziu significativamente nossos rendimentos e onde, como categoria médica, demos demonstração cabal do nosso compromisso com a sociedade e nossa responsabilidade ética profissional no enfrentamento desta terrível enfermidade. Colocamos o interesse da sociedade brasileira e da assistência médica acima de nós próprios e de nossos familiares. E recebemos de presente essa proposta de lei, do projeto Lei 2327, que é uma alteração da legislação do imposto de renda que irá afetar em grande parte da classe médica do país, pois ele eleva substancialmente a tributação para quem tem pessoa jurídica que paga imposto sobre lucro presumido, porque também vai tributar os dividendos da empresa. Então, isso daí vai dificultar muito o trabalho médico no país, porque grande parte dos médicos trabalham sob forma de pessoa jurídica, na forma lucro presumido, e hoje, que é sobretaxado mais ou menos 15% a 16%, com essa lei de 23,37, vai passar aproximadamente a 30%, tornando-se impraticável o trabalho médico nesse país. Então, a gente vem fazer um pedido para todos os colegas vereadores que puderem pedir para seus deputados olhar com carinho esse projeto-lei do Bolsonaro, 2337, e votar contra isso daí, que vai dar de presente para os médicos que tanto lutaram nessa pandemia esse projeto de taxar a gente em 30% no nosso trabalho. Em vez dele ter uma ideia melhor de não ganhar um dólar por vacina, que ele tentou, ele e o Ministério e o Ministério da Saúde dele tentou vender, comprar 400 milhões de vacina lucrando um dólar por vacina, ele deveria não fazer isso, né? Ter outras maneiras de conseguir dinheiro e conseguir coisas boas para o país do que aumentar a tributação, principalmente dos médicos. O próximo. Estamos no gabinete 25, estamos aí prontos para mais meio ano defender a população, defender São José dos Campos e os profissionais da saúde da nossa cidade. Muito obrigado, presidente. Fique com Deus. Próximo vereador, o vereador Lino Bispo, com um tempo de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha pelas redes sociais, nós voltamos a essa tribuna, reiniciando o nosso trabalho pós-recesso. E é bom salientar que o recesso é apenas a não ausência, a não presença nossa em sessão de Câmara, são suspensas as sessões de Câmara, mas o vereador continua em ação. E por falar em ação, eu quero mostrar para vocês aqui um pouco o nosso trabalho em defesa do meio ambiente. E quero que vocês vejam uma coisa boa hoje, né? Relacionada ao meio ambiente, relacionada à água. Então, eu fui lá no Altos do Bosque para trazer para vocês a imagem de uma nascente bonita que está ali. Quero que você possa acompanhar essas imagens aqui. Olha aqui, maravilha. Olha que beleza. Isso aqui, gente, é uma das nascentes do Rio Senhorinha. Olha aqui. Olha que maravilha de água. Olha só. Límpida, límpida, límpida. Ela está nascendo aqui, ó. Ela está brotando aqui. Então, toda essa parte de cima está protegendo. Até, atenção ao pessoal da Secretaria de Sustentabilidade e Meio Ambiente. Aqui tinha uma cerca, olha. Que ela foi roubada pelo jeito que nós vemos aqui. O alambrado protegendo aqui a nascente. Aqui é uma fonte de vida, tá?
que ela deveria encontrar outras fontes de vida lá embaixo para formar uma grande fonte, ir para o Rio Paraíba e então ser captada essa água para a gente beber essa água. Tá, e agora, esse é um ponto importante que nós captamos, que é essa nascente lá no alto do bosque, que fica na parte um pouco mais alta ali do Rio Senhorinha. De um lado está o alto do bosque, do outro lado está a Avenida Salinas, onde nasce o Rio Senhorinha. Vocês se lembram, vereadores, que eu trouxe uma matéria aqui de uns 3 meses atrás, vereador Zé Luiz, lembra disso? Dulce Rita ficou espantada com a imagem. Ali no início do Rio Senhorinha, o descarte que eu mostrei aqui de esgoto in natura dentro do leito do rio. Eu passei, fui lá hoje para conferir, porque os moradores têm cobrado, né, uma solução daquilo que nós estamos denunciando. Veja a imagem de hoje, tá? Daquele local. Filma aqui, Gisele. Olha a merda aqui, ó. Literalmente falando, a merda está aqui, ó. Isso é lamentável. Fala, cidadão. O canal Fala Cidadão, você sabe onde nós estamos agora? Nós estamos aqui para adentrar o córrego Senhorinha para ver a situação que se encontra o córrego. Lembra que a gente esteve aqui alguns meses atrás, ou cerca de 3 meses atrás? Fragamos uma situação de crime ambiental. Como fiscal da população, eu estou voltando aqui hoje, dia 3 de agosto de 2021, para conferir como é que está aquela situação que nós denunciamos, tá certo? De agressão ao meio ambiente. Vem comigo. Vamos ver se eu consigo descer aqui. Nós vamos lá na dentro do rio tentar pegar umas imagens para vocês de como está a situação que nós denunciamos lá atrás, tá? Tomar cuidado aqui para não cair. Mas se cair do chão não passa, como diz o ditado. Eu acho que nós não vamos encontrar uma situação favorável, não. Mas vem aqui, vamos mostrar mais de perto para você. Mas olha, gente, vem cá. Vem cá. Gisele, tenta ver se você consegue, então, mostrar. Lembra daquela cachoeira que eu denunciei lá atrás? Olha ela aqui, gente. Olha aqui. Tristeza de se ver, que coisa horrível de se ver. Olha o lago de esgoto. Filma aqui, Gisele. Olha a merda aqui, ó. Literalmente falando, a merda está aqui, ó. Isso é lamentável, Sabesp. Isso é grave. E nós vamos ao Ministério Público denunciar este crime ambiental que estamos aqui vendo. Olha, olha a cachoeira de esgoto que está descendo aqui, ó. Olha a cachoeira de esgoto que está descendo aqui. Esse esgoto que está descendo aqui, a população tem pago por ele. Nós pagamos uma conta de água e o volume de água, ele é cobrado em esgoto. Por quê? Essa água que a gente usa, ela vai para uma rede da Sabesp, que é a coletora de esgoto. Mas olha onde está saindo aqui. É o início aqui do Rio Senhorinha. Vê se pode uma situação dessa. Nós denunciamos, mandamos para a Sabesp a situação, para que a Sabesp pudesse tomar providência. Está aqui, olha. Nós vamos encaminhar ao Ministério Público agora este crime ambiental que está acontecendo aqui na nascente do Rio Senhorinha. É lamentável, mas o fato está aqui. Nós vamos descer um pouco o rio para você ver o impacto de tudo isso aqui no leito do córrego Senhorinha, aqui nos fundos da Avenida Salina, no Bosque dos Eucaliptos, fundo com o Campo dos Alemães. Vamos descer um pouco o rio, ver se a gente consegue andar. Vai dar, eu acredito que vai dar merda esse negócio aqui para baixo. Mas fazer o quê? Vamos lá. Consegue passar aqui, Gisele? Tem que abaixar, hein? Vou arrumar o caminho pra você aqui, tá? É, ali faltou o facão, né? Pra dar uma cortada no cipós ali. Gente, é triste de ver uma situação dessa. É realmente chocante.
a gente ver o que estão fazendo com o nosso Rio Senhorinha, que muitos moradores... Ô, gente, então, olha, aqui vocês podem ver. Chega mais próximo, Eziel. Isso aqui vocês pensam que é água? É água, sim, mas é uma água contaminada. 90% do que está aqui é esgoto. Esgoto puro, tá? In natura, sendo jogado, lançado no nosso querido Rio Senhorinha, onde as pessoas pescavam. Muitas pessoas comentou conosco, eu pescava nesse rio, vereador. E olha como é que está a situação do nosso Rio Senhorinha. Só esgoto. Só esgoto. Olha a cor dessa água. Olha a cor dessa água para vocês verem que situação. Vamos descer um pouco mais? Vem comigo aí. Aqui nós estamos pisando na merda mesmo. A Sabesp vai pegar esse esgoto, botar química nele para mandar para nossa casa e cobrar uma conta de água alta, que é o que todos nós pagamos. Está certo isso? Olha que cor de água. É lamentável ver isso. Mas eu quero dizer aqui para vocês, isso é para mim, isso aqui vai para o Ministério Público, tá? Porque o nosso meio ambiente precisa ser protegido. Não pode ser agredido por uma entidade, por uma empresa que tem obrigação de cuidar do meio ambiente. Porque a água que eles mandam para nossa casa vem da natureza. Não podemos contaminá-la, não podemos matar os nossos leitos, como a gente tem percebido aqui, tá certo? Então, infelizmente, essa matéria, triste novamente, alguns meses depois que a gente denunciou, ainda acontece a mesma coisa, nada foi feito. E a população tem nos cobrado. Vereador, e aí, o que foi feito? Então nós vamos encaminhar ao Ministério Público para que isso seja tomado as devidas providências. Nós viemos aqui conferir também essa situação aqui no Bosque dos Ipês. Aqui é uma tubulação de águas pluviais, tá certo? Que capta as águas de chuva, somente essa parte baixa aqui do Bosque dos Ipês, e traz para cá. Então isso aqui era para captar águas pluviais, descer aqui, soltar nessa manilha e descarregar no Rio Senhorinha. Vamos tentar acessar o Rio Senhorinha por aqui para ver o que vai dar? Aí, Gisele, já estou encontrando aqui o rio. Esta área que nós estamos aí é o chamado Parque Senhorinha. Foi votada uma lei aqui, proposta pelo vereador Dilermando Dié, que transformou essa área verde ali em um parque, não é? Então é o chamado Parque Senhorinha. Olha que situação triste que nós encontramos ali nos fundos do Bosque dos Ipês, da rua Ione Mitico Hayashi. Ali nos fundos do Bosque dos Ipês, está na altura do número 270 desta rua. Olha que grave crime continuando a acontecer no Rio Senhorinha. Tem que dar um pulo no escuro aqui, mas fazer o quê? Tem que ir. Opa! Deu certo, graças a Deus. Aqui, olha, mais um crime ambiental, tá? E esse crime ambiental é atribuído à Sabesp, que tem a obrigação de fiscalizar a sua rede. Ela está permitindo que a rede de esgoto colete esse material, e esse material está vindo para a rede de águas pluviais. Vamos denunciar também ao Ministério Público essa situação aqui, tá certo? É isso aí. Fala, cidadão, 9826-2210, você fala, a gente vem. Você não pode, às vezes, descer aqui, mas você pode denunciar. O vereador Lino Bispo está aqui, com a presença do Gesiel, nosso cinegrafista, tá certo? É risco, é perigoso, mas Deus está conosco. Vamos juntos? Juntos nós somos muito mais. 9826-2210. Fala, cidadão. Tá aí, então, essa matéria que a gente gostaria que fosse diferente, mas, infelizmente, continua a mesma realidade triste para a gente estar acompanhando. Mas, como eu disse para vocês, nós vamos encaminhar o Ministério Público para que providência seja tomada e o nosso meio ambiente seja defendido, seja protegido. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Lino Bispo. Próximo, a vereadora agora, a vereadora Dulce Rita, com tempo de 5 minutos.
Boa noite a todos. Eu pediria as imagens hoje. Hoje eu só quero falar, focar sobre uma ação que teve lá na Escola Posidônio a respeito do trato que nós tivemos lá de castração dos animais promovida pelo Centro de Zoonose. Realmente foi uma ação que eu fiquei muito surpresa e feliz por saber de todo o cuidado que a Prefeitura e o Centro de Zoonose está tendo com os animais nessa castração. Eu queria falar que nós estamos aí com o médico veterinário, o dono da empresa, né, que é uma empresa que está fazendo essa castração, contratada pela Prefeitura, com 22 funcionários, sendo 8 veterinários que ficam ali durante a ação. Por favor, outra foto. Isso aqui é o centro cirúrgico, fazendo dentro de um contêiner completamente esterilizado, com restrição de público. Então, são 8 veterinários que ficam ali fazendo a castração concomitante. Outra, por favor. Isso daqui é uma... Não está na ordem que nós tiramos as fotos, não está na ordem do processo. Isso daqui é o ateliê da tia Dani, que está lá, que é uma protetora que faz a roupa dos animais para que eles saiam do pós-operatório, já sai vestido dentro do processo. Essa moça está pegando as camisetas que tiverem velhas, vocês inclusive podem entregar lá no Centro de Zoonose, que chega até as mãos dela, e nesse ato ela faz as camisetas, tira a medida dos cachorros para poder abrigá-los, porque eles saem com muito frio por causa da cirurgia, então eles já saem agasalhados da castração. Outra, por favor. Isso daqui também é do centro cirúrgico. Não, isso daqui quando vai fazer a desinfecção dos animais, vão fazer o pré-operatório dos animais. Isso daqui é um outro ambiente no qual os animais passam para fazer uma ação antes da operação. Outra, por favor. Isso daqui são os animais que estavam esperando na fila para falar com 2 veterinários, porque antes de qualquer processo é tirado a temperatura do animal, como também faz a pesagem do animal para ver a dosagem da anestesia e a dosagem dos medicamentos que eles vão ter no pós-operatório. Então, tudo isso é feito antes, com uma equipe muito boa, com apoio do Centro de Zoonose, com apoio dos agentes comunitários de combate às endemias, também estavam lá, e mais um monte de protetores, que eu não consegui pegar o nome de todos. Então, tem muitos protetores que estão ajudando nessas ações. E é cachorro de tudo quanto é tamanho, todo quanto é raça, tem algumas restrições de raça, mas isso é feito na triagem. Outro, por favor. Já acabou? Bom, mas eu vou falar rapidamente aqui como que é o processo. Primeiro é feita a pesagem, passa por dois veterinários que eles fazem uma consulta para ver o estado clínico dos animais, para ver se eles vão passar pela castração. Depois ele é feito pós-operatório e é dado uma medicação para ver se o animal está mesmo em jejum para garantir que ele não passe mal após o pós-operatório. Depois é feita a cirurgia, e é uma, creia-se ou não, lá tem uma UTI, se o animal passar mal durante o pós-operatório, tem uma UTI para fazer o ressuscitamento do animal. São 22 funcionários, 8 veterinários, tem esse ateliê, é uma coisa assim, realmente de responsabilidade o que estão se fazendo com esses animais. No Galo Branco foram feitas 367 castrações, tinha aberto inscrições para 400 animais, mas alguns não foram e outros não tiveram condições de ser castrados por causa do seu problema algum, por causa do seu estado clínico. Então eu queria agradecer à Prefeitura, agradecer a Mazé, agradecer ao Dr. Diego do Centro de Zoonose, parabenizar pelo amor e carinho que eles estão tendo com esses animais.
que eu nunca vi um negócio desse numa cidade. Isso realmente que está se fazendo em São José é uma coisa de primeiro mundo. Parabenizar o Felício também, porque todo mundo que foi lá saiu maravilhado com a organização, com o trato, com o carinho que estão tendo com esses animais. E junto com a castração também já é feita a chipagem. Então já sai com cada um com seu tutor responsável. E eu queria também falar do que aconteceu, que uma moradora do Galo Branco usou de má fé, fez duas, está até na rede, por isso que eu estou citando isso, usou de má fé, fez inscrição de dois cachorros que não era de São José dos Campos, como a vereadora de Caçapava. E a vereadora ainda vai lá e posta assim que ela usou a senha e que veio fazer a castração em São José dos Campos. Mas não, eu queria também falar que no ato da inscrição as pessoas são obrigadas a mostrar o comprovante de endereço. Se essa cidadã usou de má fé, a prefeitura está averiguando e vai tomar as medidas cabíveis. É lamentável que ainda tenha pessoas que queiram levar vantagem em tudo. Então, eu lastimo pela vereadora de Caçapava, que além de querer levar vantagem, não sabe nem levar vantagem, que ainda se entrega. E compromete a moradora de São José. Lastimável o que aconteceu. Mas isso, em momento nenhum, tirou todo o brilhantismo dessa ação que teve lá no Galo Branco, tirou todo o sucesso, teve muitas pessoas na rede elogiando, agradecendo o prefeito, agradecendo os funcionários, todos que participaram dessa ação. Parabéns mesmo a todos. Próxima vereadora, Amélia Naomi. 5 minutos para Amélia. Boa noite a todas. Quero pedir ao nosso técnico por aqui as imagens. Hoje vou falar sobre o transporte coletivo. Nós recebemos aqui o Sindicato dos Motoristas, a vereadora Juliana Fraga, líder do Partido dos Trabalhadores, articulou uma reunião muito importante, que nós vamos falar isso, talvez, aí no processo. Mas eu quero falar do transporte, como está agora, né? Que está cada vez pior. Olha as imagens. Pode passar, por favor. Aglomeração em pandemia. Nós fizemos uma fiscalização, eu, vereador Wagner, e nós percebemos que os serviços pioraram muito no transporte coletivo. Pode passar. Os ônibus novos são menores, eles são e são usados, né? Olha a placa de Blumenau. Os veículos, apesar da pandemia, eles circularam ainda mais lotado e o prefeito trocou vários ônibus bem maiores por estes menores e de vindo de Blumenau. Pode passar. São 30 lugares a menos, né? Isso significa mais contaminação. Pode passar. Em uma fiscalização agora, uma nova fiscalização que foi feita sexta-feira, porque também foi feito aí propaganda dos ônibus novos, fomos lá na fiscalização. O nosso presidente do Partido dos Trabalhadores, o Wagner Balieiro, esteve lá. E, na fiscalização, flagraram de novo ônibus com uma porta a menos. Né? Passa aí, por favor. Além dos veículos, os ônibus estão lotados. Eles também, além dos veículos serem menores, veja aí, olha na foto um senhor, eles também estão com muitos problemas, que é o problema do piso baixo. Isso atinge principalmente os idosos. Além disso, o câmbio não é automático. Isso aumentando as doenças dos trabalhadores, os motoristas, como a doença da LER e tudo mais. Então, eles estão mais expostos a ter doença. Infelizmente, a prefeitura, de novo, fez propaganda de ônibus menores e usados. Pode passar. É a primeira vez na história que a troca de ônibus é feita por
veículos usados e em completo desacordo com o contrato. O contrato que foi feito não permite esse tipo de situação. Então, nós estamos acionando aí a prefeitura para que faça cumprir o contrato. Pode passar. Fruto dessa situação, olha o que a prefeitura fez. Ela retirou várias linhas de ônibus na pandemia, e esse é um caso concreto do Santo Agostinho, que antes da pandemia nós tínhamos vários horários. Tinha o horário das 16h20, e das 18h50 e das 22h30. A prefeitura, na pandemia, assumiu o horário de sábado e domingo. Com isso, os horários de saída, e estou aqui falando por causa de uma trabalhadora, sai da rodoviária 17h50 e o último ônibus 20h40. Bom, as pessoas que trabalham e moram lá perto da represa, no Santo Agostinho, ela é uma trabalhadora que trabalha ali no comércio, do lado do posto, do alto da ponte. Ela sai 17 horas e vai chegar em casa 21 horas, duas horas depois, por conta dessa situação da prefeitura de tirar ônibus da linha, não recolocar, e ela está aí numa situação bastante difícil. Já fez 156, está fazendo o abaixo-assinado, e nós estamos aqui registrando que eu fiz um requerimento no dia de hoje. Pode passar? Transporte coletivo é o maior problema de São José, aponta a pesquisa da Associação Comercial feita com a Universidade de Taubaté. O serviço cada vez mais precário afeta diretamente os usuários do transporte coletivo. Pode passar? Porque o prefeito tem medo da transparência. Isso por conta que o jornal fez uma série de solicitações à prefeitura, o jornal Vale, e dentro da lei do acesso à informação, a prefeitura, infelizmente, não respondeu, né, e fica aqui o nosso repúdio à falta total da transparência, principalmente no transporte coletivo. É isso, muito obrigada. Próxima vereadora Juliana Fraga, com tempo de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários da casa, todos aqui presentes, todos que estão nos assistindo pela TV Câmara, pela internet, em homenagem ao meu colega Roberto Eleven, fora Bolsonaro. Bom, na verdade, eu quero retornar a este microfone, né, depois do recesso, para parabenizar e falar em nome dos profissionais da educação, também está retornando às aulas. Dia 6 de agosto, a gente comemora o Dia dos Profissionais da Educação, que compreende todas as pessoas que trabalham na escola, né? Os diretores, coordenadores, professores, educadores, estagiários, merendeiras, enfim, o pessoal da secretaria, todos os profissionais da educação que, direto e indiretamente, auxiliam, educam, ensinam as crianças. Porém, como profissional da área, eu preciso manifestar aqui o meu incômodo, o meu sentimento e visão, que é compartilhado também com muitos colegas da área. Nós estamos na linha de frente, eles dizendo, nós estamos na linha de frente, estamos no chão da sala de aula, trabalhando pelo futuro das nossas crianças, das crianças da cidade, mas não somos ouvidos, não somos consultados, não somos valorizados. Infelizmente, quem dá as diretrizes da educação na cidade ou nunca esteve em uma sala de aula do município, ou há muito tempo saiu e comanda hoje tudo por trás de uma mesa. E isso é triste, porque se você não conhece a realidade do dia a dia da escola, acontece assim, casos absurdos, né? Foram inúmeros e-mails que nós recebemos, mensagens, sugestões de profissionais, não agora, já desde o ano passado, desde o início da pandemia, dando sugestões de encaminhamentos, né? Sugestões de diretores, dúvidas de pais,
sugestões e encaminhamentos de professores e educadores, mas nunca nem resposta tivemos. Não foram acatados e nem, ao menos, uma resposta nós tivemos da Secretaria de Educação. E aí acontecem situações que eu vou citar aqui, situações novas, e que poderiam ser evitadas, se ao menos escutassem os profissionais de educação. Por exemplo, nós temos uma resolução do Estado nessa volta às aulas, que a Prefeitura disse que está seguindo corretamente, seguindo essa resolução. Mas aí eu quero citar alguns casos aqui que têm chegado para nós, e agora acabei de receber um quentinho aqui, que é realmente absurdo, né? Primeiro, a questão da comorbidade. Na resolução do Estado, diz assim, que nem todos os profissionais foram vacinados, e o que já foge do plano, né, o que acontece no plano São Paulo, segundo o secretário Rocieli Soares, servidores com comorbidade só retornariam após 14 dias da aplicação da segunda dose, o que não está acontecendo aqui no município. No município, essa parte da resolução está deixada de lado. Os pais, recebi um e-mail, não só um, mas aqui eu trouxe para falar, o pai questionando, porque na resolução diz que a criança tem a opção, claro que eles estão incentivando porque maior número de crianças voltem, retornem às aulas presenciais, mas na resolução diz que o pai que não se sente o responsável, que não se sente seguro, ele pode sim se manifestar e dizer que não quer mandar ainda seu filho para a escola. E aqui o que foi entregue para os pais dos alunos do município é que os pais que não querem, eles têm ou fazem a opção pelo ensino remoto, eles deverão providenciar a declaração médica que comprove a necessidade do afastamento. Ou seja, na resolução diz que não pode ser por causa de uma declaração médica ou simplesmente uma declaração dos pais que não querem que os filhos retornem, que não se sentem seguros. E ainda tem muitos pais que ainda não se sentem seguros de mandar seus filhos para a escola. Terceira questão é a sala de aula da educação infantil. Tem cidade que sabe, entende, conhece como é a educação infantil, que não existe um distanciamento na educação infantil. E aqui, não. Retornou todos ao mesmo tempo, não tem nenhuma aquela situação de intercalar os alunos, isso não está acontecendo, voltou todos para a educação infantil. E um detalhe, principalmente na creche, que as crianças ficam o dia inteiro, elas ficarão o dia inteiro dentro da sala de aula. Não vão poder nem sair para o pátio, não vão poder ter um espaço, um momento fora da sala de aula. E aí, para finalizar, uma denúncia que acabou de chegar de uma colega profissional da educação falando que se hoje, né, fez o comentário, se é possível fazer uma denúncia ao Ministério Público, porque nossa unidade está faltando educador, estagiário e eventual. Está todo mundo enlouquecendo com o retorno total das crianças. Ninguém está dando conta. Está um caos. Acabei de receber esse relato de uma colega. Então, infelizmente, são coisas que poderiam ser evitadas, coisas que poderiam ser resolvidas da melhor maneira possível, ouvindo os profissionais de educação, fazendo, sim, um planejamento bem elaborado. Não que tenha que atender todas as nossas solicitações, mas, quando é feito em parceria, com certeza, esse tipo de situação, que parece pequena, mas quem está dentro da sala de aula sabe que, quando chega alguém falando que está um caos, é porque realmente está um caos. E só quem está dentro da sala sabe o que é isso. Bom, para finalizar, eu quero dizer que nós queremos ser, sim, ouvidos e valorizados de fato. Porque toda vez que chega o dia dos professores, recebemos mensagens, recebemos carinho, recebemos parabenização, enfim, umas falas até bonitas. Mas, na hora, no dia a dia, isso não acontece, principalmente com os gestores. E agora, nesse momento crítico, né, nós estamos passando, prestando o melhor serviço possível diante do que, com o que temos e diante da situação, mas lembrar que nós queremos também ser e participar da discussão em setembro, quando sobre a LOA, né, e a aplicação do Fundeb.
porque essa verba importantíssima que é destinada à educação e que nós recebemos, nós já recebemos e vamos continuar recebendo até 2026 um valor muito alto. Só até agora nós já recebemos 50 milhões a mais do Fundeb. E aí o que nós queremos é que, de fato, sejamos ouvidos e que pode ser muito bem ou melhor utilizado, levando em consideração o que os profissionais da educação realmente precisam e solicitam. Então, é esse nosso pleito. Nessa semana que nós comemoramos o Dia dos Profissionais da Educação, é isso que nós pedimos. Como representante dos profissionais da educação, é que sejamos ouvidos, que sejamos realmente valorizados, não só na fala, mas no dia a dia, sejamos valorizados de fato e que, quando vê, com esse dinheiro que vem do Fundeb, os nossos pleitos, as nossas solicitações também sejam atendidas. Então, parabéns e um abraço a todos os profissionais da educação que realmente faz o dia a dia da escola, que faz a escola caminhar, que faz as crianças aprenderem e que dão realmente vida, juntamente com os alunos, à escola. Parabéns e um grande abraço. Com a palavra, o vereador Dr. José Cláudio. Obrigado, presidente. Presidente, eu não poderia deixar de vir falar hoje aqui, que ontem eu estava atendendo uma paciente, dona Maria Tereza da Silva, minha paciente lá do Morumbi, e ela nos assiste todas as terças e quintas pela TV Câmara. Então, hoje eu vim aqui fazer uma homenagem para ela, que está lá em casa nos assistindo, Maria Tereza da Silva. Tá, ela assiste a gente toda terça e quinta. Então, hoje eu me senti no dever de vir aqui agradecer ela, a audiência, estimular mais pessoas para nos assistir, né? Porque a sessão de Câmara eu acho muito boa, traz muita informação. E para o joseense é importante saber o que está acontecendo. Então, obrigado, dona Maria Tereza. Dona Maria Tereza é mãe de um amigo do Marcão, que faleceu há 2 meses atrás, o Glauber, e o Marcão fez uma homenagem. E ela ontem foi no consultório agradecer e pediu para agradecer o Marcão. Então, eu queria aqui deixar uma homenagem para a dona Maria Tereza da Silva, do Jardim Morumbi. Minha paciente desde 2009, viu, Robertinho? Igual o teu irmão, que também é meu paciente há muito tempo. Um abraço, muito obrigado. Deixa aqui mandar meu abraço também à dona Maria, então. Dona Maria Tereza da Silva, que está nos assistindo. Muito obrigado aí pela audiência. Um prazer poder, então, falar com você através aí da televisão. E logo, logo, em breve, nós vamos estar expandindo, viu, Maria? Expandindo aí nossa rede de comunicação aqui na casa, se Deus quiser, com o canal aberto. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, também aqui, só para acompanhar o meu amigo, o vereador doutor Zé Cláudio, ele tinha me comentado antes aqui a questão da dona Maria Tereza, né, Maria Tereza, que é o nome da minha irmã também. Minha irmã chama Maria Tereza. Então, a mãe do nosso amigo Glauber faleceu aí. A gente fez uma homenagem muito bonita para ele, para os familiares. E que bacana, né? É isso mesmo. A gente tem que incentivar as pessoas a acompanhar, saber o trabalho desta casa, o que tem feito pela cidade. E um abraço, Maria Tereza. Que bacana, a paciente sua, né, doutor? E a família toda aí, sempre sendo cuidado pelas mãos sua, que você tem feito um grande trabalho também pela saúde da nossa cidade. Obrigado e parabéns, e muito, mais uma vez, muito obrigado, senhora Maria Tereza, e manda abraço a toda a família aí. Valeu. Deixa eu também registrar a presença aqui, então, aqui no nosso plenário, do Fabrício Correia. Fabrício Correia, seja bem-vindo. Chefe de gabinete, o deputado estadual, padre Afonso Lobato. E também, o Fabrício, ele é executivo do Grupo Meon. Seja bem-vindo, Fabrício. Então, o próximo vereador agora vai falar com 10 minutos, o vereador Renato Santiago, com tempo de 10 minutos. Boa tarde, boa noite, né? Boa noite já, senhor presidente. Mais uma vez, é um prazer voltar aqui, né, ao convívio dos colegas depois desse recesso. Saudar o meu amigo Fabrício Correia. É um prazer estar aqui com você. Grande irmão em Cristo que nós temos. A todos os amigos lá do Meon, tenho grandes amigos lá. É um
prazer recebê-lo aqui, Fabrício. Grande abraço. Seja sempre muito bem-vindo. Pessoal, gostaria de comentar aqui, agora, no dia 5, é o Dia Nacional da Saúde, né? Então, nesse dia, eu gostaria de parabenizar os nossos amigos, Dr. José Cláudio, Dr. Elton, eles que têm trabalhado tanto aí nessa pandemia, né? Por todos nós, né? Eu que fui uma das pessoas contaminadas pelo Covid, tive toda a assistência, tanto do Dr. José Cláudio como do Dr. Elton, e graças a Deus pude sair bem. Então, Dr. José Cláudio, Dr. Elton, recebo aqui os meus cumprimentos, meu carinho, minha gratidão, e transmita isso a todos os pares, aos médicos da cidade aí, que têm trabalhado com tanto amor pela profissão, principalmente nessa época de pandemia. Hoje não vou gastar os 10 minutos, vou ser mais breve. Nós estamos voltando, graças a Deus, a nossa rotina normal, voltando aos nossos alunos a frequentar a escola em maior número, em maior intensidade, logicamente, com todos os protocolos de segurança, tanto nas escolas privadas quanto nas escolas públicas. Gostaria de parabenizar o secretário Jones, né, Márcio Catalani, secretário adjunto da Secretaria de Educação e Cidadania, por todo o trabalho que eles têm desenvolvido e por toda a dinâmica nessa retomada das escolas municipais. Tenho visitado algumas escolas e tenho visto que o trabalho de precaução, né, e de prevenção que essa pandemia ela possa se disseminar dentro das escolas, ela tem sido muito bem feita. Se Deus quiser, não teremos casos graves aqui na cidade. Também deixar um recado para que as pessoas, mesmo com o número de óbitos diminuindo consideravelmente, mesmo com o número de vacinados cada vez mais frequente, que as pessoas continuem se precavendo, continuem se cuidando, cuidando dos seus familiares. A flexibilização está aumentando, mas os nossos cuidados também têm que continuar em alta. Nós não podemos baixar a guarda para que a gente não tenha uma terceira onda ou uma quarta onda futuramente e que a gente possa realmente estabilizar essa pandemia e que a gente possa voltar às nossas atividades normais em segurança. E como todas as atividades estão voltando, também voltaram as atividades nos campos de futebol society da cidade. E eu protocolei junto à prefeitura uma indicação que vai aparecer aí na tela para que o nosso futebol amador também volte. Nós temos aqui também um vereador que lidera essa causa, meu parceiro e amigo Fabião Zagueiro. Então, estamos pedindo aí a volta do futebol amador na cidade, logicamente com todos os protocolos de segurança, talvez com um número reduzido de partidas nos campos da cidade, a não utilização dos vestiários, mas que a gente possa também voltar com essas atividades físicas, essas atividades de recreação, para que a gente possa ter também esse momento de lazer, logicamente, com toda a segurança. Então, fica aí registrado o meu pedido para que a gente possa voltar aí nos campos da cidade às atividades esportivas, logicamente, desde que as pessoas tenham consciência, elas saibam que precisam se precaver e que obedeçam a todas as normas de segurança. Então, mais uma vez, é um prazer estar aqui de volta com os vereadores. Mais uma vez, parabéns, Dr. Elton, Dr. José Cláudio, que nos representam aí no dia 5 de agosto, Dia Nacional da Saúde. Então, sintam-se parabenizados, meus amigos. Obrigado. Com a palavra, o vereador Dr. Elton. Queria agradecer pela sua fala, Renato. A gente fica muito feliz por isso, mas temos que nos lembrar de todos os profissionais, inclusive os da área de educação física,
Porque, assim, incrivelmente, a gente, em alguns momentos, tivemos bastante receio sobre o retorno das atividades. Essa semana eu tive no atendimento, e um dos atendimentos eu tive que atender um paciente que tinha uma patologia mais importante, que causava imunossupressão, e não só ele, a sua esposa teve uma patologia oncológica do qual ele está fazendo acompanhamento. E o terror na área de saúde mental causado em cima dessa família, com uma criança de 4 anos, que agora é vítima da reclusão causada pela pandemia, o fato de eu atendê-los e dizer para eles que atividade física podia ser realizada, principalmente nos ambientes abertos, que não demonstram aquele risco que antigamente, no começo da pandemia, a gente tinha tanto receio. O sol, que é uma dádiva de Deus para nós, é um grande protetor a todos nós por meio do raio ultravioleta. O vírus não suporta por muito tempo. E antes, no começo da pandemia, todos se lembravam que falava: olha, vai ter uma névoa de 20 metros em torno da pessoa que está correndo, contaminando tanta gente. E o que a gente fala é: vamos sair com coerência, realizando as suas atividades físicas, principalmente, né, Marcão? Principalmente numa área aberta. Nós temos essa possibilidade. A gente não pode olhar a pandemia somente com os olhos da questão de saúde física. A saúde mental, a educação física, ela trouxe, por causa da reclusão, trouxe problemas a tanta gente. E a gente amadureceu essa ideia. Cada um de nós aprendeu como se cuidar. É lógico que a gente tem um pouco de receio dessa cepa delta que está para vir, que parece ser mais contaminante, não mais grave, mas com mais facilidade de contaminação. Mas se a gente fizer a nossa parte, faz o seu esporte, faz o seu cuidado de saúde, utiliza seus meios de segurança, máscara, álcool, um certo afastamento, mas sem deixar de realizar suas atividades, nós vamos passar por tudo isso, porque a pandemia, ela não é apenas uma grande onda que vai e volta e que nunca vai acabar. É uma onda que vai, depois ela melhora, tem picos e vales, e cada vez o pico e o vale vai reduzindo até que a gente vai entrar num status de maior equilíbrio. Eu creio que a gente já está aprendendo muito com isso, e eu acredito que a gente precisa pagar o preço de abrir as escolas, de ter isso, mas em qualquer momento ter a possibilidade de avaliar qual é a nossa situação. Essa era a fala de todos nós aí no começo da pandemia. Então, obrigado pela fala em relação a todos os profissionais da área da saúde, né? Dr. Zé Cláudio também, parabéns. E a gente precisa continuar a nossa vida cuidando dos demais, cuidando dos seus, mas também zelando para que áreas como a de saúde mental seja entendido como importante também. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Somando aqui com as palavras, o vereador Renato Santiago, o vereador doutor Elton, do vereador doutor Zé Cláudio, daqui a pouco vai estar falando, vocês principalmente que são da área da saúde, estiveram muito de frente no combate dessa pandemia, vocês podem nos falar muito e nos ensinar muito, né? A pandemia ensinou todos mesmo, e vocês de frente conseguiram realmente aprender mais ainda para nos passar realmente todo esse aprendizado mais e mais. A gente precisa realmente sempre estar se atualizando, conhecendo, para a gente realmente poder ter mais tranquilidade de voltar à vida normal. A gente sabe que nada volta a ser normal, né? A gente vai se adaptando, né, vereador doutor Elton? O vereador Renato falou muito da questão dos profissionais da área da saúde. A gente tem que sempre parabenizar, elogiar, valorizar pelo trabalho realmente que foi feito, pela dedicação, pelo amor, manhã, tarde, noite, madrugada, e o quanto que ajudou, né, os profissionais, quanto ajudaram e ajudam a saúde da nossa cidade. E o profissional de educação física, né, a gente também fala muito do profissional de educação física, a gente não pode deixar de falar deles, que foram profissionais também que somaram muito na área da saúde, estão até hoje nas UBSs, nas casas do idoso, apoiando a vacinação, contribuindo, e são profissionais da área da saúde. Quando a gente fala de atividade física,
É isso que o doutor Elton estava falando, realmente. Temos também a questão da saúde mental, né? O quanto aí de casos de depressão, brigas, uma série de outros problemas que ocorreram, realmente, que não é só a saúde física, é a mental. E a prática de atividade, a gente sempre batalhou nisso, da retomada, mas com orientação. Orientação do profissional de educação física. Hoje nós temos protocolos, estamos há mais de um ano, quase dois anos aí, de uma pandemia, que temos protocolos para tudo. E a cidade também tem feito a sua parte, para vocês olharem. Nós estamos já praticamente abaixo de 40% de internação, né, de ocupação de leito, mostrando que realmente, conforme a vacinação avança, os protocolos são cuidadosamente mantidos, e é isso que a gente sempre tem que manter, a orientação com a população, e as atividades podem ser retomadas. Então, com todos esses protocolos, com a vacinação avançando, a gente consegue. Então, é a gente sempre trabalhar, orientar e buscar os melhores meios de nós voltarmos à nossa vida natural e trabalhar sempre a questão da saúde. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereador doutor José Cláudio. Obrigado, presidente Robertinho. Agradecer as palavras do Renato, vereador Renato Santiago. Muito obrigado, vereador Elton. Marcão também colocou muito bem. Importante toda a colocação que o Renato colocou sobre o cuidado de estar voltando, principalmente que nós moramos num país muito grande e que nós só temos vacinados hoje, com segunda dose, 20% da população e 50% da população com uma dose. E nós nem sabemos quanto tempo essa imunização vai durar. Então, nós estamos meio no escuro ainda com relação à pandemia. Eu acredito que um misto de voltar às atividades, porque muitos jovens, crianças e adultos estão sofrendo com a depressão, e eu acho que a última onda da pandemia vai ser a depressão causada pelo aprisionamento nos lares, nas casas, mas nós temos que ter atenção que muitas variantes, essa variante Delta que está aí já começando a fazer estrago nos Estados Unidos, na Europa, ela chegou agora no Brasil, está começando a ter casos no Brasil. Então, acho que a gente não pode abrir tanto. Como o prefeito do Rio falou, 15 de novembro, ele pretende tirar a máscara da população. Eu acho que ele esqueceu que ele está no Rio de Janeiro e no Brasil, né? Então, eu sou contra isso, eu acho que a máscara deve ser usada por muito tempo ainda, não deve ser tirado, enquanto você não tiver pelo menos 70% da população vacinada com as duas doses. E eu sou um defensor da terceira dose, de reforço, porque ninguém sabe até quanto tempo vai durar essa imunização. E se nós tivermos uma recaída ou alguma variante que seja refratária à imunização, nós vamos ter um grande problema para enfrentar. Nós já estamos cansados por ver tantas pessoas morrerem nos nossos plantões. Essa classe profissional de saúde, médica, enfermagem, tudo está cansado, desgastado. Uma terceira onda vai ser muito difícil, nem se fale uma quarta onda. Então, nós temos que ter um passo para frente com muito cuidado, não ir tirando máscara, não ir abrindo tudo assim, não, porque a vitória ainda não chegou, não. A gente tem que ter muito cuidado com isso daí, muita responsabilidade. Eu acho que os professores têm razão de ter cuidado nesse momento da volta às aulas e fazer a coisa com muito cuidado mesmo, porque nós só temos 20% da população brasileira vacinada com as duas doses e que nós não sabemos nem até quando vai durar essa imunização. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Roberto do Eleven. Senhor presidente, também não poderia deixar de parabenizar esses guerreiros, desde os agentes de serviços gerais até os médicos, né, todos, no enfrentamento aí da pandemia, e bem representado aqui, doutor Zé Cláudio, doutor Elton, e falar também, senhor presidente, que a pandemia foi difícil, tivemos aí o secretário Danilo Stanzani, agora a secretária Margarete, mas não podemos deixar de parabenizar o prefeito, Felício Ramute, que até o Vale teve uma pesquisa que ele foi aprovado aqui em São José dos Campos, como ele lidou com a pandemia em nossa cidade. E está a prova aí,
do Hospital de Retaguarda. Muitos, hoje, nós aprovamos aqui 30 milhões que tem para comprar vacina. Então, parabéns ao prefeito Felício Ramute, também o vice-prefeito Anderson, que soube como lidar com a pandemia em nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Passaremos então agora um minuto de silêncio a pedido. Passaremos então um minuto de silêncio pelo passamento do senhor Marco Antônio Halpe, a pedido da vereadora Amélia Naomi, Eliezer Xavier do Nascimento, a pedido do vereador Marcelo Garcia, José Firmino dos Santos, a pedido do vereador Renato Santiago. José Walter Ribeiro, a pedido do Marcão da Academia, e também Tiago Augusto da Cunha, a pedido da vereadora Amélia Naomi, e Oswaldo Noboro Inoi, a pedido do vereador Walter Hayashi, e Marleide Correia Silva, a pedido do vereador Rafael Pascucci. Nada mais a ver na tratar, está encerrada a presente sessão.